Pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Crescer no Campo. E nesse vídeo eu quero mostrar na prática, né, mostrando aí como roçar a Tifton para grandes produções. Eu vou falar da altura certa da roçada dos resíduos para conseguir mais proteína nas pastagens. E aí eu vou mostrar também para vocês o erro que eu cometi não roçando no momento e na hora certa Assista esse vídeo inteiro para você ter grandes produções de pastagem na sua propriedade pastagem em abundância Vamos comigo eu sou o Zé Carlos Bento sou técnico agropecuário e esse é o canal crescer no campo. Você que está chegando agora, seja bem-vindo, né? Se inscreva no canal, deixe aí o seu like, o seu positivo, toque no sininho e compartilhe esse vídeo para que outras pessoas possam ter pastagem abundante na sua propriedade. E vamos de vídeo. Pessoal, vamos comigo que eu quero mostrar para vocês. Primeiramente, o erro que eu cometi não roçando a pastagem na hora certa. Vamos lá? Pessoal, primeiro eu quero falar o erro que eu cometi de não roçar o pasto na hora certa e aí eu quero explicar para você. Eu tenho um vídeo aonde eu falo que eu tô soltando o gado na pastagem à tarde, eles posam no piquete e de manhã eu coloco a silagem do BRS Capiaçu. Qual foi meu erro? não observar se o gado estava comendo bem os pastos e aí eu estava colocando muita silagem no cocho aí eles comiam de manhã deitava ruminava tomava água lambia sal e voltava a comer silagem porque ainda sobrava e isso até meio dia uma hora tinha dia de três horas da tarde eles iam no cocho para comer o resto da silagem que sobrou... Quando chegava a tarde... Seis horas... Cinco e meia... Seis horas... Que é a hora de soltar para o pasto... Ele já estava praticamente de barriga cheia... E aí o pasto estava sobrando... E aí aconteceu do pasto sobrar... Então... Cada, cada passada... Cada rodízio... O, o pasto subia um pouquinho... Crescia um pouquinho... E com isso... É, foi sobrando o pasto, foi formando uma macega muito grande. E aí eu quero falar para vocês que eu errei. Eu não devia ter feito assim. Eu tinha que olhar o pasto pelo menos uma vez por semana. Aí aconteceu das lagartas comer os pastos. Aí eu vi os passarinhos, a no branco, a no preto, enfim, os pássaros no meio da Tifton. Aí eu percebi. Tem alguma coisa errada? Eu fui ver era lagarta. Aí que eu descobri o meu erro. Meu erro foi não roçar antes na hora certa, para o capim brotar forte, para sair com mais proteína, com mais nutriente. Eu quero mostrar para vocês como que está a pastagem onde eu não rocei. Olha aqui, pessoal. Olha aqui como é que está isso. Ó. Ela tá passada. E automaticamente ela tá Deixa eu cortar aqui um pedaço um pouco para você ver. Ó. O gado, ó, ela tá numa altura boa, ó, com 30 centímetros de altura. Só que o gado tinha que comer pelo menos até aqui. O gado não come até aqui, esse come só até aqui. Então, esse espacinho aqui, ó, vai crescendo todo mês. E no final você tem esse resíduo aqui. Que na verdade você tinha que roçar aqui, ó. 10 centímetros de altura. Eu vou mostrar para vocês a altura certa onde eu já rocei. Então fica esse, esse resíduo assim, ó. Não entra ar aqui dentro. Não entra. Sol aqui dentro. Pode ver que não tem broto. Não tem nenhum brotinho novo, ó. Só tem o capim o capim velho. Ó. Broto novo, bonitinho, porque eu jogo adubo, eu jogo ureia, eu irrigo. Então, não tá feio, mas não tem broto novo. Não tem broto novo. Vamos comigo agora que eu vou mostrar para vocês aonde tem o broto novo e por que que o broto tá ali naquele local. Vamos lá comigo. Pessoal, olha aqui. Aqui eu já rocei. Aqui eu rocei com uma média de 10 a 12 centímetros de altura. Você pode roçar 5 centímetros a 12. Para Tifton, para Gigs, para Grama Estrela, não deve roçar muito baixinho, porque eu vou mostrar para vocês depois aonde eu rocei muito baixo. Para vocês verem como que atrasa os brotos. Então a altura que eu roço aqui é de 8 a 12. Aqui ficou com 12, tá bom? Mas pode roçar com 8, com 12. O mínimo do mínimo, 5. E o máximo do máximo, 12, tá bom? Para dar uma brotaria, gente. Olha aí. Agora aqui entrou sol, aqui entrou claridade. Olha aí, cada broto. Vou até cortar aqui para vocês verem. Tô até com dó de cortar um broto desse, mas olha aqui. Ó, verdinho de baixo em cima. Olha a grossura dessas folhas, que linda. Aqui tem proteína. Se você for medir, lógico que eu não vou medir agora, mas eu acredito que aquela aquela parte lá atrás, Onde eu não rocei, se der de proteína é 15% um capim igual essa aqui, ó, igual eu rocei. Dá uma olhada para vocês ver. Aqui o rocei tá com 13 dias. Ó como é que já tá. Ainda vai mais 5 dias para mim colocar o gado aqui. Daqui cinco 5 dias vai crescer ainda mais uns 4 a 5 centímetros. Eu falo para vocês assim, ó, se fosse tirar análise dessa planta, daria aí, ó, 18, 20 cento de proteína então é muito mais proteína se você roçar o resíduo do seu pasto a altura da Tifton eu já falei de 5 a 12 mas vamos dizer que você tem a mombaça então você vai roçar de 35 a 40 de altura você vai colocar o gado na mombaça com 80 centímetros de altura o máximo do máximo 1 um metro de altura e vai tirar o gado com 35 a 40 centímetros de altura. E aí, aonde elas faz o cocô, aonde elas não comem bem, você vai lá com o um facão, você vai lá com a roçadeira, é, a gasolina, que no caso você viu eu roçando já, você roça só as moitas, a qual eu vou mostrar também aqui, como que eu faço depois de tudo acertadinho, tá bom, pessoal? É, por exemplo,. Ah, eu não quero roçar. Eu quero um capim que eu não preciso ficar roçando resíduo. Eu indico para você, sabe o que? Capim kenia. O capim quênia é um capim que não precisa ficar roçando muito. É um capim que ele não tem muita haste, ele não tem muito muita muita cana. Então, dificilmente você roça o kenia. Agora, se você pender para o lado do paredão do MG12 você vai ver que tem que roçar o resíduo sempre igual a Tifton para você ter proteína para você ter um pasto bom você precisa estar roçando né então essa é a altura ah mas eu não tenho uma régua Zé Carlos igual você tem na mão aí né eu eu não vou ficar com uma régua no bolso o dia inteiro eu não vou ficar porque eu vou de carro ou no cavalo e ela pode se perder então deixa eu falar para vocês assim ó com o seu dedo de repente você tem um dedo muito grande mas o normal do dedo dá para você medir em casa ó. você vai medir olha dessa curva para unha 5 cm e meio então o seu dedo mesmo que seja grande vai dar 6 não vai passar disso então ó, até na curva 5 cm e meio você chega na tua na tifton, tua dá para você enfiar o dedo né, lá até a terra para você descobrir a altura que precisa ser roçado. Ah, Zé Carla, eu quero roçar com, com 10 centímetros de altura. Pessoal, fecha a mão. Olha aqui. Vou pôr o número zero aqui. Até na ponta. e meio. Então você coloca o dedo, o dedo na terra, no chão e mede o resíduo. Oh, eu rocei até aqui. Eu já tenho a base. Então eu não preciso mais ficar com a régua, porque eu já sei a altura certa. Hoje não precisa nem colocar o dedo no chão para me descobrir a altura. Pela prática, aonde eu roço quase todo dia, ou depois de cada três meses eu roço onde está as moitas, onde o gado faz o cocô. Ali eles não comem na próxima rodada. Vem que eu vou mostrar. Pessoal, olha aqui. Aqui tem fezes, ó. Com certeza, quando o gado vir aqui daqui cinco dias, ela vai comer só a pontinha. Vai comer só a pontinha. Por quê? Porque o cheiro das fezes ainda está aqui. E o gado não vai comer essa moita por inteiro. Então. Daqui mais uns dias eu vou ter que vir aqui roçar só a moita. Então pode olhar que tem umas moita, umas moita meio alta. Ó. Tem essa moita aqui que tá alta, a outra ali ó tá alta, aqui ó outra moita alta. Aonde elas faz o cocô? Olha aqui, né? Olha aqui o cocô delas. Elas refugam, elas não comem aqui ó cocô. Ó. Essa aqui é do mês passado. Olha aí. Então tem que roçar. Então, na verdade, todo mês você tem que passar a roçadeira, pelo menos na moita. É questão de 5 minutos, 10 minutos você roça o piquete, porque é só as moitinhas onde os cocôs estão. No meu caso, eu vou roçar tudo, porque eu vacilei e mostrei para vocês aonde eu errei. Então, agora eu preciso roçar tudo. Eu estou roçando um pouquinho hoje, o mês que vem. Na próxima rodada eu vou roçar mais um pouco, aí no outro mês é que eu vou roçar por inteiro. Por quê? Porque é um hectare e meio. Para mim roçar sozinho tudo de uma vez é muito. Então eu vou aos poucos. Então eu roço um pouco hoje, eu roço um pouco amanhã, eu roço um pouco depois. Só que eu não estou vencendo roçar toda a pastagem. Aí eu vou roçar um pouco hoje, um pouco amanhã, até eu acabar de roçar todo o resíduo que tem nas pastagens. Aí depois sim, aí é só roçar as moitas. Aí fica sossegado. Uma maquininha dá para você roçar uns par de piquete. Beleza, pessoal? Vamos que eu vou mostrar para vocês agora qual é o problema de roçar muito baixo. Pessoal, aqui é o capim vaqueiro, mas... É o mesmo capim em relação à altura é, do corte da tifton, da jiques, do da grama estrela. Então seria ah, o mesmo tipo de roçada. Pessoal, a altura correta de roçar. Olha aqui. Deixa eu marcar aqui para vocês verem. Ó, aqui eu rocei com oito. Ó, como é que tá brotadinho, bonitinho. É a altura correta, de 8 a 12, que eu falei para vocês, ó. Aqui eu rocei com oito Já tá aqui, ó, com quase 12 de altura o broto. Agora olha onde eu rocei no chão. Olha aqui. Aqui eu rocei no chão. Ó. Rocei baixinho, baixinho. Olha a diferença do capim aqui e o capim aqui. Então, uma dica, não roça muito baixo. Por quê? Porque vai demorar a brotar. E se brincar, até morre. Porque quanto mais o pasto está baixo, mais a raiz está alta. Quanto mais o capim na, no ponto certo, mais a raiz está ali, a, na, na, na base da terra, comendo a raiz o, o, o adubo, né, o esterco a qual você jogou. Então, olha, olha aqui a diferença. Que bonitinho tá esse pasto. Olha aqui, não tem pasto. Olha aqui tem pasto. Aqui não tem pasto. Olha aí, pessoal. Eu já deixei. Para mostrar nesse vídeo. Olha que importante você partilhar, compartilhar esse vídeo, porque muitas pessoas estão deixando de ter um pasto com proteína abundante, porque deixa crescer muito. E muitas pessoas também roçam demais, perdendo pastagem na roçada. Olha aqui. Olha aqui onde eu rocei. Olha aqui onde eu rocei mais. Tem pasto aqui, pessoal? Olha aí. Olha que dificuldade. Aqui não tem pasto. Já em outros lugares, se você olhar, vai ter pasto. Beleza, pessoal? Olha aqui que coisa linda. Olha ali. Aqui eu rocei na altura certa. Aqui eu rocei baixo. Qual pastagem que está melhor? Né? Qual o local que tem proteína abundante? Aqui. Então fica essa dica aí em relação a roçar o pasto na altura certa. Vamos que eu vou mostrar mais uma coisa importante para você. Pessoal, ó, então aqui eu rocei ao mês passado. Pode ver que tem um cocô aqui. Então elas não comeram direito. Rocei, brotou, elas não comeram esse mês. Vai comer o mês que vem. Então eu não rocei, por quê? Porque vai estar tá cheio de proteína aqui. Até eu quero mostrar para vocês algumas moitas que a gente deixa. Olha aí que beleza. Eu deixo essas moitas porque essas moitas vão comer bem agora. Olha que moita mais linda. Eles vão comer aqui a próxima rodada. Daqui 10 a 15 dias. Beleza, pessoal? Espero que esse vídeo tenha né, ajudado muito você que a sua pastagem possa ter em abundância de proteína e energia. E eu desejo para você a paz de Jesus, a bênção de Deus possa ser derramada na tua vida, na família sua e até o próximo vídeo, se Deus quiser.